onde é que tem? Da sua biblioteca? Não deixe de ir lá, que é da mesma cerca. Biblioteca não é uma cerca. E o mundo de cultura. Os livros são teus embrulhos. Vem entrar nesta aventura. Yeah! Biblioteca não é uma cerca. E o mundo de cultura. Os livros são teus embrulhos. Vem entrar nesta aventura. Yeah! E é como estar na praia, é contemplar o mar, o oceano de palavras que te fazem mergulhar. Biblioteca e uma seca, e um mundo de cultura, nos cruzam meus amigos, vem entrar nesta aventura. Montões de livros, nos prateleiras, descubro horizontes, se frio as ideias. Biblioteca e uma seca, e um mundo de cultura, os livros são teus amigos. Ó Júlio Jambico, em cada passagem, não está a chover, nesta rica viagem. Biblioteca não é uma seca, e um mundo de cultura. Os livros são teus amigos, vem entrar nesta aventura. Yeah. Em cada folha há muitos ouro guardado, e enche-lhe a tulha, não queiras pasmar. Biblioteca não é uma seca, e um mundo de cultura. Os livros são teus amigos, vem entrar nesta aventura. Há tanto para ler e tu vais a gostar, porque quer saber, não ocupa lugar. Biblioteca de uma seca e um mundo de cultura. Os livros são teus amigos, vem entrar nesta aventura. Algo muito furto espera por ti. Agarra a gana, passa nesta sala mágica. Biblioteca de uma seca e um mundo de cultura. Os livros são teus amigos, vem entrar nesta aventura. Saber a riqueza, isto é o teu sítio. Na escola mirandesa é um livro visto. Oh yeah! Biblioteca de uma seca e um mundo de cultura. Os livros são teus amigos, vem entrar nesta aventura. Yeah! Biblioteca de uma seca e um